Ah, meu Deus do céu, olha onde é que eu tô. Eu estou aqui no ateliê do Haro de Oliveira. Estou com os Urban Sketchers, porque eu sempre quis ser desenhista e não tinha piano em casa. Você sabe o que é Urban Sketchers? Sabe não? Então pera aí, que ele vai te contar. Olá para você que já me acompanha aqui no canal e para você que está chegando agora. Eu sou a Lia Marques, sou pesquisadora, diretora e eu falo da cultura tradicional, da cultura popular, que é um assunto que me encanta. E hoje eu vim aqui fazer uma visita muito especial, sou seguidora dele nas redes sociais. Vim visitar o ateliê do Haro de Oliveira, que é um desenhista que faz maravilhas. E vai estar conosco no Encontro de Tradições, nos dias 8, 9 e 10 de novembro. Ele e a galera dos Urban Sketchers. Haro, obrigada, né? Eu tô assim, ó, tô com o lápis na mão aqui, querendo ver se eu chego perto. Começar a praticar logo, né? Trazer aqui um papel, dar um sketchbook para você e vamos começar. Eu vou tentar, gente, quem sabe? Eu sou uma desenhista fracassada. Mas eu também não sabia o que era o Urban Sketchers, eu não sei se o pessoal sabe. Você pode explicar, Haro, para quem ainda não ouviu essa expressão, o que é um Urban Sketcher? Então, essa é uma expressão que vem do grupo, um grupo internacional que existe no mundo todo, chamado Urban Sketchers, que são praticantes de desenhos de rua. Urban Sketchers quer dizer, assim, literalmente, esboços, né? Sketchers quer dizer esboço. Mas a gente traduz como desenho urbano. E aqui no Brasil, já desde 2004, já tem movimentos de Urban Sketchers, e em Curitiba, é um dos maiores grupos do Brasil que a gente pratica sempre, todo final de semana, tá? O pessoal se reunindo para desenhar. E basicamente é isso mesmo que você falou. Eu estou com um lápis na mão, basicamente não tem nenhum pré-requisito, é só gostar de desenho, gostar de rabiscar. E você leva seu papel, seu sketchbook, seu caderno, ou uma caneta, ou materiais mais elaborados, aquarela. Tem gente que pinta, tem gente que só desenha. Não tem limites para essas regras que não deixam a pessoa participar. A única regra é eu estou fora do meu ambiente desenhando na rua, né? Que é uma coisa importante para o movimento tirar as pessoas de dentro de casa e elas irem para a rua, ocupar o espaço da rua, a cidade nos pertence, e a gente ir lá desenhar, porque isso muda muito o teu ponto de vista, de observação, de sentir as coisas. Teu desenho muda com calor, com cheiros, com barulho, com ruído, e tudo isso influencia o teu resultado. E você vai aprendendo com o seu amigo, né? Em vez de ficar sozinho no seu ateliê, você tem os seus amigos que falam: nossa, como você fez isso? Né? Que material você usa? E assim você vai se aperfeiçoando, né? E registrando a cidade, registrando o tempo também, né? Porque tem coisas que desaparecem, né? E tem muitas coisas que a gente já desenhou e que já desapareceram. E é legal pra caramba estar recebendo esse convite para desenhar com vocês. Ah, eu achei, gente, fantástico o Haro dizer que é um esboço, porque são uns desenhos, desculpa aí, né, de uma complexidade que eu só tô aqui segurando o lápis timidamente. E quando eu pensei em convidar os Urban Sketchers que aceitaram o meu convite para ir para o Encontro de Tradições, foi justamente por isso, Haro, por causa dessa emoção que o desenho de vocês passa, pelo esse registro da memória e porque a tradição é muito rica e nem sempre a gente tem a oportunidade de estar bem pertinho dos mestres tradicionais e de poder vê-los retratados em verdadeiras obras de arte como as que vocês fazem, assim. Então, a ideia de olhar um desenho, estava olhando os desenhos dele e ele falou, é a emoção que você sente quando você vê, né? Passa uma vontade ali, um desejo e passa mesmo. Então, se você quer conhecer mais dos Urban Sketchers, a gente vai deixar o contato deles aqui, mas eu recomendo que você vá no Encontro de Tradições Lá desenhar com a gente. desenhar com eles, que chique! A gente vai estar lá, e é uma coisa muito informal, né? Muito natural, que se você tem uma vontade de desenhar, senta junto, começa a desenhar, a gente vai trocando ideia, mostrando coisas, e muitas vezes você vai se surpreender com o resultado que você vai ter, pensando que você não desenhava, mas todo mundo desenha, né? Antes de escrever, a gente desenha. Eu prometo que eu vou tentar e eu espero por você para estar
com os Urban Sketchers, com os mestres da tradição, comigo, no Encontro de Tradições, nos dias 8, 9 e 10 de novembro, na cidade de Palmeira, no Paraná, nos Campos Gerais, a gente vai reunir toda a tradição paranaense e vamos ter o privilégio de ter os grandes artistas dos Urban Sketchers para registrar essa emoção e esse patrimônio, né, do nosso estado, nos desenhos muito especiais. Se você quiser, corre lá para levar um para casa. Eu vou querer um para minha casa, com certeza. A gente espera todo mundo lá, né? Vamos todo mundo lá, vamos convidar para acho que homenagear, né, essa importância que tem as tradições para a nossa cultura, para a nossa história, para nossas raízes, né? E acho que é muito bom também ter esse diálogo entre artes, né? Também a música, a dança e também o desenho. Agora eu vou ter a aula número 1. Espero lá.